Não se engane, todo mundo tem medo. O que faz alguém parecer corajoso é a forma que lida com medo. Então eu te pergunto, qual é o tamanho da sua coragem? Olá, eu sou Camila Pires e você está assistindo a Índigo TV, o canal que inspira você a tomar decisões conscientes. Seja muito bem-vindo. Se você me disser que não tem medo de nada, eu vou achar que ou você está mentindo para mim, ou então que está muito acomodado. O medo é uma das 5 emoções básicas do ser humano e é essencial para nos proteger de muitas situações. Mas também é um ótimo indicador de que estamos nos desafiando, aprendendo, evoluindo, saindo da zona de conforto. Não sei quem foi que colocou o medo na categoria de vilão, mas neste vídeo eu vou sugerir 3 perguntas que vão te ajudar a fazer as pazes com o medo. Pergunta número 1. O que esse medo quer me dizer? Se o medo está aí, ele quer lhe dizer alguma coisa. Reconheça e aceite que você está com medo e ouça o que ele quer lhe dizer. Ele costuma dizer coisas assim: você não vai dar conta. Você não é bom o suficiente. Todo mundo vai criticar você. Vai dar tudo errado. Você já ouviu essas vozes? Pois é, eu também. Mas o que ele quer nos dizer, na verdade, é que estamos entrando numa zona desconhecida que vai exigir de nós um esforço maior, uma competência nova, uma coragem de fazer algo que ainda não nos sentimos prontos para fazer, sabe? Então, seja amoroso com essa parte sua que não se sente pronta, porque nunca estamos 100% prontos. Pergunta número 2. Se não fosse o medo, o que eu faria? Mantenha o foco no que você pretende fazer apesar do medo. Quanto mais você ouvir a voz do sonho, do desejo, mais você enfraquece a voz do medo. Sempre que eu estou com muito medo de fazer alguma coisa, e a própria Índigo TV é um exemplo de algo que eu tive muito medo de fazer, eu percebo que é algo que é realmente importante para mim. Pode observar, as coisas mais importantes pra gente, aquelas que vão gerar maior transformação, maior resultado, são também aquelas que geram mais aquele frio na barriga, né? Não dá pra deletar o medo. Não adianta, ele faz parte de nós. Então, em vez de gastar energia tentando não ter medo, devemos usar essa energia para dar passos que nos tragam coragem, com medo mesmo. O medo, ele não resiste ao seu poder de realização. Para ele, seu poder pessoal é aterrorizante. Por isso, ele quer que você se sinta fraco, impotente. Mostra para ele quem é que manda. Pergunta número 3. O que de pior pode acontecer? A maior parte dos nossos medos é por coisas que só existem na nossa cabeça. Então, um bom exercício é pensar no que de pior pode acontecer. Já que o medo quer falar, dê voz a ele. Deixa ele falar. Se você estiver sozinho agora, verbaliza mesmo seus medos. Fala, coloca pra fora. Bem, se você quiser falar também no trabalho, com todo mundo te ouvindo, eu não posso fazer nada, mas eu não recomendo muito não. Faça o exercício e perceba que o pior que pode acontecer nem sempre é tão ruim assim. E você pode lidar com esse pior. Existe uma competência da inteligência emocional que se chama teste de realidade, que é exatamente parar de fantasiar situações na nossa cabeça e enxergar os fatos concretos. Então, vamos fazer as pazes com o medo e enxergá-lo como um aliado que nos lembra de que precisamos ter coragem. Se você gostou desse vídeo, me responde clicando em curtir e inscreva-se no canal da Rede Índigo para não perder os próximos. Compartilhe se você acha que esse vídeo pode ajudar alguém e conecte-se a nós. Aqui embaixo tem um link para receber conteúdos que eu só mando por e-mail. Muito obrigada por assistir e nos vemos no próximo Índigo TV.